Vai ficar sentado aí, é? Banho de mar não faz muito meu estilo. Engraçado. Parece que quem mora em cidade que tem praia não dá muito valor, né? Minha namorada ia adorar esse mar, cara. Lá não tem praia. O que foi? Nada. O ser humano parece meio obcecado por aquilo que não tem, né? Não sei. Do jeito que você fala, parece que a gente sempre tá buscando sofrimento. Parece. Hoje à noite tem uma festa na casa de uma amiga. A gente vai, viu? É festa chique, é? Não. Precisa nem se preocupar. Coisa simples, poucos amigos. Então a gente vai. Massa. Você bem que podia ficar mais, né? Ainda quero terminar minha viagem esse ano, cara. Seria tão mais fácil viajar de avião. De avião não tem aventura, pô. Eu vou dar outro mergulho, cara. E dessa vez, eu não vou te chamar, tá? Adoro esse filme. Sério, é um dos meus preferidos. Eu também gosto bastante. Então, é aqui que você vai dormir. Tá massa. Não é no chão não, viu? Eu vou trazer um colchão pra você. Não, cara. Isso aqui já é um luxo pra mim. Pode deixar. Já dormi muito no chão. Eu sei como é que é. Bom, eu não vou ter muito tempo pra te mostrar a cidade. Mas se você quiser, sei lá, a gente podia ir pra uma praia. Tá massa. Eu já agradeço, cara. Massa. É, eu vou precisar voltar pro trabalho agora. Mas aí você fica à vontade. Qualquer coisa você me liga. Tá certo. Pode relaxar. Fique tranquilo, tá? Tá bom, então. Valeu. Tô indo. Na minha cabeça parece. Só na falta de isso, não tem certeza. É seu novo brinquedinho gringo, é? Não, Luana. Esse aí é bem brasileiro. Sei. Tá indo pra corda, viu? Uau! E de carona, viu? Mas parece que é hétero. Ai, não, Diego. É... Eu não acredito de novo, não. Eu já me convenci, já. Não deu certo. Faz isso, criatura. Ai, sim, já tá conversando já tem um mês, quase. Só que aí agora ele veio com essa que tem namorada. Difícil, né? Pois eu acho que ele tá mentindo. Será? A pessoa que viaja de norte a sul de carona parece mais que tá fugindo de alguma coisa. É. Não sei. Aí, rolou uma conversa bacana, sabe? Ele é um cara legal. Gosta das mesmas coisas que eu, dos mesmos filmes.
Ele gosta dos filmes gregos. Mentira. Gosta, sim. Ninguém gosta. Pelo menos é o que ele disse, né? Até sobre o suicídio a gente falou. Sei, achei que dessa vez eu teria algo a mais. Então vai lá, porra. Ainda dá tempo de acontecer alguma coisa de ele. Não, Luana. Eu não dou certo pra essas coisas. Toma uma atitude. Ó, o copo dele tá vazio. Leva uma bebida. Vai. Vai lá. Mais? Vou aceitar. Tá gostando da festa? Sim. Vamos lá fora? Vamos. O pessoal é meio parado aqui, né? É. São meus amigos. Só um pouco careta, eu confesso. Você precisa trazer seu violão pra descontrair um pouco. Não, não. Eu ainda tô aprendendo. Por enquanto eu só finjo que toco. Modesto você. Será que eu posso fumar aqui? Vai ser fumar o quê? Isso aqui? Isso aqui é cannabis. Marihuana. Cigarrinho do capeta, madimba, ganja, maconha, pô. Dizem que faz bem, viu? Quer o trago? Não, eu não levo jeito pra isso, não. Oxe, tenta aí, pô. Caralho, Diego, me deixa aqui. Calma, porra. Vem cá. Puxe como se estivesse respirando à procura de ar. Isso. Ai. Você me zangou tudo eu. Ei, amigo. Você não tem jeito, viu? Cara, das três pessoas que já me hospedaram nessa viagem, você foi a que melhor me recebeu. Eu quero voltar aqui pra terminar de te ensinar a fumar um baseado. Peço desculpas por não sei quem você tava pensando. Eu sei o que você tá querendo. Ai, cara, cansei, velho. Vou dormir aqui mesmo. Ai, deixa.
esse tapete. Deixa eu tentar aqui. Tô muito bêbado e chapado, meu Deus. Fazendo o quê, Diego? Terminando, já não terminou. Poxa, precisa não. Só bebeu 2 doses de vodka, né? E ficou desse jeito. Agora pronto. E o baseado? Porra, Diego, precisa não, velho. Tá aí. Hã? O colchão tá pronto já. Eita! Valeu, véi! Nem disse que era teu aniversário, né? Se eu soubesse, tinha feito algo especial. Mas você não fala. Né? Não precisa se preocupar, não. Oxi. Bom. Eu vou pro meu quarto dormir, tá? Boa noite. E obrigado mais uma vez aí. O que foi? A sala tá quente. Aqui pelo menos tem ventilador. E você?
Concorde? Ainda bem que você não depende de música pra pegar carona, viu? E é, quando eu ficar famoso, você vai se arrepender de ter dito isso, viu? Tá bom. Vai, acorda e prepare um café da manhã pra gente. Eu não tomo café da manhã aos sábados. Cara, você é chato, viu? Vai, acorda aí, pô. Levanta aí. Vai, cara. Caralho, tu é foda, viu, velho? Você tá fazendo exatamente o que eu falei ontem à noite pra não fazer. Eu acho que você não entendeu. Daqui a pouco você vai embora. Você cativa as pessoas, mas tá só de passagem. Minha mãe já dizia, cara. Eu sou um rio. Não consigo ficar parado, não. Isso é uma enxurrada, isso sim. Tá levando tudo. Não vamos perder o contato, não. Eu quero voltar aqui no Brasil e... venho aqui te visitar. Pra gente fumar um baseado. Não, não precisa. Eu só posso perder cada pessoa uma única vez. Não consigo te entender, cara. Não queria deixar uma cama vazia. Por isso eu fiz esse café da manhã. Agradeço muito. Não só por isso. Despedida é algo estranho, né? Enfim, obrigado aí por tudo e vá me desculpando qualquer coisa, tá? Eu não fui um anfitrião tão bom. Foi sim, cara. Tchau. Se cuida, viu? E eu volto. Não. Não volte. Tu é chato pra caralho, viu? Você tá querendo, mano? Eu vou dormir na sala. Juan. Amanhã você vai embora, cara. Eu não quero ficar com a lembrança de uma cama vazia. De que eu sou apenas uma curtição. Relaxa, Diego. Vamos curtir, vamos se pegar aqui, mas... não leve isso a sério, não, pô. Amanhã eu vou embora, então... relaxa. Comigo tudo é intenso, Juan. Tudo. Esse é o problema. Se ha puesto triste.
E eu prefiro callar. Para que vamos hablar de cosas que ya no existen? No sé para qué volviste. Ya ves que es mejor no hablar. Qué pena me da saber que al final de ese amor ya no queda nada, solo una pobre canción da vueltas por mi guitarra. Y hace rato que te extraña mi zamba. Para olvidar.